já tomei o café expresso, não tomei um balde, foi um balde de café, foi um expresso, um cafezinho pequenino, curtinho, à italiana, bastava para eu arrebitar. É 12:30, cheguei agora à casa da minha fisioterapia. Epá, e não apetece fazer nada, não vou almoçar, porque eu já meti isto na cabeça que não vou almoçar comida normal. Eu, se comer, será um croissant azito, uma coisa pouca. Só que o stress é que eu não sei o que é que é de fazer, ando aqui para um lado para o outro, para um lado para o outro, e não sei o que é de fazer até à hora de jantar, e não apetecia nada, absolutamente nada, ir dormir. Só que a realidade é que eu gostava de fazer qualquer coisa e possivelmente dar uma arrumadela a isto. A isto. Olhem só como é que isto está. Isto é o meu estaminé, a minha garagem. Isto tem ali holofotes de luz. Tem um sítio para os meus carros telecomandados que estão aqui. Pá, tenho aqui estas prateleiras todas arranjadas ou semi arranjadas, mas queria ver se... Olha ali o candeeiro da bota, que entretanto ficou sem o fio de eletricidade, causamos aqui um curto-circuito em casa, e queria ver se arrumava principalmente esta parte. É a tal história, quando um gajo faz arrumações em casa, é a mesma coisa que estar a fazer arrumações cá dentro, psicologicamente. E como eu vou passar por um processo de mudança, não de mudança transexual, não, vou manter com a minha pilinha, ela é pequenina, mas é minha e eu faço uso dela, está bem? Pronto. Eu sei que isto não é da vossa conta, também, mas queria transformar isto, queria arrumar isto, porque vou passar realmente por uma fase diferente da minha vida, algo que eu já passei no passado e vou voltar a passar, mas de uma forma diferente. Desta vez será com uma pessoa que eu realmente admiro e gosto. Então queria manter as coisas o mais arrumadas possíveis, mesmo sendo coisas que só eu vou utilizar, basicamente, mas gostava de ter isto minimamente arrumado para ter espaço para pequenas arrumações, certo? É basicamente isto que eu queria fazer. Malta, não é que tenha ficado assim uma coisa muito diferente, não é? Mas já dá para notar que ficamos aqui com mais espaço e até dá aquela sensação que ficou mais bem arrumadinho. E de facto até ficou, porque eu tenho que arranjar espaço para coisas que vêm aí no futuro. Portanto, foi só isto, mas já é o suficiente para me ser hidrante. 10 minutos. Agora preciso de mais qualquer coisa para me distrair o resto da tarde. E estão a ver como é que o tempo está a ficar? Já. Nevoeiro por todo lado. E eu acho que isto vai encobrir ainda mais. Vou fazer aqui um time-lapse. A ver que resultado é que isto dá.
prontinho. Agora só faltam mais 11. Só que agora não sei se a minha pequenita quer com o lado branco virado para cima, se com estes berliques e berloques, com este padrão. Para mim é um padrão um bocado abichanado. Eu preferia o branco virado só para cima. Mas as gajas é que mandam, pá. As gajas é que mandam. Não sei o que é que vou fazer à minha vida. Se calhar é melhor ficar quieto e esperar que ela venha cá no próximo fim de semana e resolva esta situação. Pelo sim, pelo não, eu decidi pensar pela cabeça de uma gaja. Ou seja, o homem faz uma coisa, quando ela vem aqui para casa, diz: é pá, devias ter feito assim. Então foi o que eu fiz. Na vez de ter colocado a parte branca virada para cima, meti a parte com as florzinhas, porque de certeza que ela vai gostar. Portanto, já está tudo forrado e ficou top. Chuchu beleza. Ok? É como diria o outro. O limite é infinito. O teu limite, hashtag, o teu limite é infinito. Ok, companheiros, enquanto eu não abro aqui para trás e para a frente a tentar arrumar isto e arranjar as coisas, olhem só. Olhem só como é que ficou o tempo. Hã? Solzaço à maneira. Então, se calhar, aquilo que eu vou fazer é aproveitar, dar uma voltinha de moto. Se calhar vou esticar as pernas ao Parque do Bussaquinho, ou não, um gajo nunca sabe. Vou sair de moto e logo se vê. Não há nada como ouvir esta máquina a roncar. Pá, é uma sensação indescritível, sem sombra de dúvida. Mas atenção, não quer dizer que tenha de ser pela Harley Davidson, não. Podia ser por outra marca qualquer. E eu estou a dizer isto porque, por um simples motivo, houve aí um companheiro que me ensinou o seguinte: Outsider, fala sobre a malta que vende a marca A, B, C ou D. Isto é um bocado complexo, pode ser um bocado subjetivo. É a mesma coisa que escolher um carro, ou a mesma coisa que escolher uma equipa de futebol. Não é? Porquê que tu escolheste essa equipa de futebol? Ah, porque eram os maiores, são os campeões. Então, e os outros? Também não são campeões, também não foram campeões. Estamos a falar de Porto, Benfica e Sporting, por exemplo. Os grandes clubes, os três maiores clubes. Ah, porque o Porto é campeão. Ah, porque o Benfica é campeão. Ah, porque o Sporting foi campeão em 1800 e qualquer coisa. Mas seja lá como for, eu não vou falar de futebol porque não percebo puto de futebol. Eu não tenho nenhum clube. O gajo apresenta-se pela direita, eu tenho que parar. Certo? Certo. Portanto, é um bocado subjetivo. Eu vou-vos dizer porque é que eu escolhi a Harley Davidson. Porque houve um dia em que eu estava fora de Portugal, estava na Suíça, e passou uma Harley Davidson, aliás, passaram várias. E o meu pai disse: olha, vem um grupo de Harley Davidson. Epá, e todas elas com um ronco fenomenal. Com uma postura, a condução, a ciclística, e eu, pá, achei aquilo super interessante. As motas de pista nunca me chamaram a atenção, as motas de trail nunca me chamaram a atenção, as Touring, por exemplo, a Goldwing, a Honda Goldwing, eu achava uma moto
para bilionários. Quem sabe, eu era assim. Ganda moto, com colunas, tinha rádio na altura já. Aquilo era uma coisa fenomenal. Agora, para quem defende a marca, tudo depende do ponto de vista, tudo depende do historial da pessoa. Se já andou numa Yamaha porque um primo tinha, ou porque o pai já tinha uma moto, isso pode vir daí. Agora, defender as marcas com unhas e dentes é um bocado ridículo. É um bocado ridículo, na minha opinião, porque nós escolhemos a marca conforme o dinheiro que nós temos, conforme o estilo que nós temos. Muitas das vezes tem a ver com o nosso próprio estilo, o estilo de vida, com aquilo que são chamados os DOSHAS, D-O-S-H-A-S, DOSHAS. Porque existem três DOSHAS, os PITAS, os VATAS e os GAFAS. E são três tipos de personalidade. E a nossa personalidade é que vai ditar o nosso estilo de moda. É claro que depois o dinheiro conta, e conta muito. Entretanto, e nos dias de hoje, muita gente já faz pesquisas através do YouTube e faz comparações da moto A com a moto B, com os preços, com o peso, com a cilindrada, com a altura a altura da moto, a altura do assento ao chão, por aí fora. Hoje já se fazem várias medições, várias opções, várias escolhas, para que realmente a nossa escolha caia por uma determinada marca, por um determinado modelo. E depois defendem esse modelo. E defendem esse modelo porquê? Porque há pessoas que dizem, a Yamaha, perdão, com licença, a Yamaha não vale nada porque os concessionários são assim, são assados. Depois vem a malta dizer mal da Honda. A Honda não vale nada porque os stands e os concessionários e as oficinas são assim, são assados e são mais não sei o que é. Depois vem a Triunfo. É pá, porque a Triunfo tem um concessionário que é assim, é assado. A garagem da Triunfo é assim, é assado. Depois vem a Harley Davidson. É porque a Harley é assim, é assado. Baba óleo e mais não sei o que é. Oh, malta, essa história de babar óleo é de 1920. Ok? 1920, 1930, seja lá o que for, andará por aí. As coisas foram melhorando. Agora, quando nos calcam os calos, quando falam menos bem da nossa marca, ninguém gosta. Porquê? Porque vai dar a sensação que nós não soubemos escolher. Imagina agora tu, por exemplo, que tens uma Bonneville, por exemplo. Mas olha lá, mas que raio de moto é aquela? A Bonneville tem alguma piada de moto, meu? Parece uma moto de velhos, meu. Mas daqueles velhos que já têm para aí 70 anos. Parece uma moto para esses velhos, pá. Parece uma Sash, meu. Uma merda antiga. Aquilo tem como alguma piada. Agora, tu que tens uma Bonneville vais ficar lixado comigo. Porquê? Porque eu estou a falar mal da tua moto. Eu estou a dizer que tu não soubeste escolher a tua moto e tu vais ficar ofendido com isso. Tu vais-te questionar. Agora, mas quem é este gajo para falar sobre a minha escolha pessoal? Muitas das vezes nós, ou eu, ou outra pessoa qualquer, não fala com a intenção de magoar as outras pessoas. Só que as outras pessoas sentem-se ofendidas. É normal. Malta, é assim, também não vamos esquecer que há aí muita virgem ofendida, está bem? Há muita malta que por tudo e por nada se zanga e se chateia com as outras pessoas e com a opinião das outras pessoas. Mas onde é que eu queria chegar com isto? A pessoa defende a moto A, B ou C conforme as escolhas que fez, certo? E quando nós falamos menos bem
vamos pôr em questão o gosto da pessoa ou o dinheiro que a pessoa não tinha para comprar uma marca melhor ou um modelo melhor. Malta, a vida é mesmo assim, nós fazemos escolhas, na maior parte das vezes, mediante as nossas possibilidades. Eu vou-vos dar o meu exemplo. Eu, como já falei lá atrás, quando vi aquelas motos todas na Suíça, eu delirei. Foi isso e foi o Ford Mustang. O Ford Mustang, para mim, foi um carro que me chamou a atenção. Também eu estava fora de Portugal, estava na Suíça. Passei e vi um Ford Mustang, talvez da década de 60, vermelho, descapotável, com os escapes nas laterais do carro, e achei aquilo brutal. Portanto, para mim, se eu pudesse comprar um Ford Mustang antigo da década de 60 ou de 70, eu compraria sem sombra de dúvidas. Mas e depois? Revisões, peças, são carros antigos, já não se fazem. E os modelos novos, para mim, a Ford Mustang, por exemplo, já não me dizem nada, emocionalmente não me dizem nada. Daí que cada um defende as suas marcas com unhas e dentes para não parecer mal, porque parece que escolheram a marca errada. E isso faz com que a pessoa se sinta pouco inteligente, ou se sinta burra, não é? Ninguém gosta de se sentir burro, ninguém gosta de se sentir menosprezado. E é daí que eu acho, na minha opinião, estás a dar pisca, ok? Menos mal. Vai lá a tua miadinha então. E é isto que eu acho sobre as marcas. Olhem as cores do outono. Aqui é onde fazem a feira medieval, ou parte da feira. Fantástico. Portanto, para mim, marcas é indiferente, até porque o Outsider tem uma Harley, é uma marca icónica, certo? Mas depois tudo depende de quem vai tratar da moto, ok? Eu posso ir à onda ter um excelente serviço, um excelente atendimento, um trabalho fantástico, como posso ir à Harley Davidson e ter um trabalho que me deixa desejar, como já aconteceu, não é? Pequenas falhas, mas pronto, já passou. Olha, estamos aqui no castelo e eu lembrei-me da Guerrinha, porque a Maria Guerrinha meteu aí qualquer coisa, meteu uma latinha, uma lata, um frasco, um fresquinho, com autocolantes. E eu vi esse vídeo ontem, e então ontem que já tenho uns dias valentes, porque este vídeo vai sair só daqui para aí a 5 ou 6 dias depois de eu ter vindo aqui ao castelo. Agora, o que é que eu queria dizer? Andei à procura, vim cá de carro, não vim de moto, mas aquilo que eu consegui gravar foi isto. Não consegui encontrar, já não há caixinha para ninguém, não há autocolantes para ninguém, já cheguei tarde, temos pena. Valeu pela caminhada que vim a subir até cá acima, que já me custou bastante. Beijinho para ti, está bem? E pronto, foi isso, Guerrinha. Não consegui encontrar nada. Olha, tenho pena,
mas possivelmente haverá mais oportunidades, não sei, digo eu. És capaz de colocar mais uns autocolantitos noutro sítio qualquer e fazer essa brincadeira. Eu acho interessante. Eu quando fiz a brincadeira com a lata, coloquei a lata em vários sítios e achei bastante interessante. Até que esta última vez que eu coloquei a lata acabou por desaparecer, já lá não está no sítio, portanto alguém pegou naquilo. Não sei se foi algum motovlogger, alguém que vê os meus vídeos, ou então foi alguém que pura e simplesmente estava a pescar, desceu o deckzinho, viu lá a lata, pegou naquilo e levou a lata embora. Embora estivesse lá escrito para deixar ficar a lata no mesmo sítio, mas malta, levaram a lata. Paciência. Bem, com isto, eu se calhar terminava aqui este vídeo em frente ao castelo. Temos aqui mais malta de motas, é uma zona porreiraça, está um sol porreiro, é sempre bonito ver o castelo. E deixava-vos aqui com um pequenino What's up, motherfucker? Ok? Estava a pensar se deixava os autocolantes a esta malta ou não. Não é preciso. Eu não gosto de falar com desconhecidos. Às vezes nem com conhecidos eu gosto de falar, quanto mais com desconhecidos. Companheiros, tudo bom para vocês? Espero que cada um defenda a sua marca com unhas e dentes, ou então não, ou então sejam mais liberais e não utilizem palas como os burros, ok? A moto que tu escolheste foi a moto que tu pudeste escolher, foi a moto que tu pudeste pagar, foi a moto que possivelmente gostavas de ter, ou a marca que gostavas de ter. Ou pelo menos assim eu espero que tenha sido, ok? Tudo bom para vocês, malta. Até ao próximo vídeo.